Fundação Roberto Marinho e o Futuro acreditam na possibilidade de despertar novos futuros. E a televisão é parte desse conjunto de ações que a gente acredita que é uma união, né, para a gente conseguir mudar a realidade brasileira. Né? Se a gente quer dialogar com essas diferentes infâncias, a gente tem que trazer para a tela essas diferentes crianças, para que a gente permaneça tendo esse diálogo e conexão e não fique novamente falando com as mesmas crianças, os mesmos cuidadores dos mesmos lugares. Uma criança negra precisa ver uma criança negra na tela para se reconhecer, para entender que ela faz parte daquele contexto. A ideia é, de fato, ampliar esse diálogo. Olhando para essas infâncias, a gente retomou a faixa infantil e retomou os assuntos que são muito caros e muito importantes para que a gente já comece a conversar com crianças e cuidadores desde a primeira infância. O Futura tem um papel importante, né, em conectar as crianças e adolescentes ao prazer do saber. O Futura vem trazendo conteúdos que fazem essa conexão. Então você vai ver na faixa infantil conteúdos que estão diretamente ligados à área de ciências, por exemplo. Uma ciência que olha para a prática da vida, que olha para o seu dia a dia, que olha para aquele assunto que eu posso começar a compreender melhor a partir de conceitos que a escola me dá. E é nesse sentido que a gente tenta criar uma faixa com bastante vozes, né, bastante tonalidades, bastante repertório diferente para que a gente possa discutir, debater e se divertir, né, nesse contexto da infância no Brasil.